Ela quer minha soul, quer mais sal, quer meu flow, quer meu pau, yeah, yeah. Tudo isso é só falta que ela pede de novo. Ela quer minha soul, quer mais sal, quer meu flow, quer meu pau, yeah, yeah. E aí, pares ou pares, como é que termina? Salles, que começa. Gira com a mão pra cima, lá em cima, é muito em cima mesmo. Sem maldade. E aí, DJ? Se o Mac não morrer é porque nós vamos deixar morrer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Essa porra é meu trabalho, mas também é meu lazer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu quero mata ele, cara. Excelente, cara. Eu vou explicar como eu faço o RAP. Meu mano, eu vou te mandar pro escritório. A primeira vez que eu vejo alguém todo de preto pro próprio velório. Vim pra esse velório não, porque eu sou seu patrão. Se entrar no meu emprego hoje vai ter demissão. Realmente, Salles, eu aprendi a morrer. Mas a pena de hoje é que quem matou não foi você. Não sou eu não deixo pra depois. Esse aqui é meu patrão, hoje eu vou fazer caixa 2. Eu quero é que se foda. Sou verdadeiro, playboy arrombado, eu tô pegando seu dinheiro. Não tá pegando meu dinheiro porque eu sou do gueto. Você falou que eu tô pro velório, sou homem de preto. Porque eu vi um alienígena e cê tá na LED. Quem te bate sou eu e quem apanha não esquece. Ah, meu mano, vendo alienígena, que droga que cê tá usando. No papo reto, tá na mó brisa, louco. Vou matar esse boi. Não foi você que falou que no trampo fumava um K2. Então se fudeu agora, serpentão. Mas não tô vendo nada, tô vendo cê usando um com meu. Sei que tá usando, meu mano, bola na blunt. Vou te falar uma parada, truta, K2 na skunk. Você tá se pagando, sem neurose. Tá ralo, hein, bigode? Não tô não, porque eu não bato carteirada e nem passo cartão. Raul é bigode, hoje a verdade dói. K2 só é piada quando é só pra playboy. E quem fez piada foi você. Falei de caixa 2, então vai se foder. Aqui cê tá zoando, mas você aqui não é zica. Vai, ô bigode de linha de pipa. De novo, você tá é mó foda, parece um resto de saco. Barulho com esse logo. Isso que é foda. Bigode de linha de pipa versus bigode de resto de saco. Vamos lá. Barulho quem gostou das rimas de Salles. Barulho quem gostou das rimas de Lil V. Quem proibiu já? Vamos lá. Barulho! Irmão. Quem gostou das rimas de Salles? Barulho! Irmão. Quem gostou das rimas de Lil V? Levanta a mão aí, esquerda, direita, pontos ou contorno. Quem gostou das rimas de Salles, por favor? Salles? Vamos tentar ver aqui, ó, no panorama pacífico. Demorou? Pode abaixar. Diferentemente, na minha mão esquerda e direita, pronto, eu botou com o paralelo. Vi. É, eu acho que deu mais, Salles. Você quer que conta? Sem maldade, então levanta a mão, mantém levantada para ali, Vi, por favor. A minha aqui, ó, Lil V. Vou começar aqui no fundo, parceiro ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 59, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 80 e 1. Eu tentei um. Diferentemente, mão esquerda, direita, pronto, seu cotoco. Quem gostou das rimas de Salles, por favor? Começando aqui da caixa pra cá. Se você tá pra cá, por favor, mantém. Certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
2x3, 2x4, 5x6, 7x8, 9x30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. E 1, 2, 3, 4 e vários. Então, mano, salve para a próxima fase!